O tempo é como um rio. Você nunca poderá tocar na mesma água duas vezes, porque a água que já passou nunca passará novamente. Aproveite cada minuto da sua vida e lembre-se, nunca busque boas aparências, porque elas mudam. E não procure pessoas perfeitas, porque elas não existem. Mas busque, acima de tudo, alguém que saiba o seu verdadeiro valor. Isso sim vale a pena. Medita, reflita, espalha para o mundo e guarda essa para você.